Hola, buenas tardes. Mi nombre es Adrián Jacuzzi y hoy estamos aquí en la bonita ciudad de Lisboa. Después de hacer unas semanas atrás un crucero fantástico con la compañía M-Goldex, donde tuvimos oportunidad de conocer varios lugares tan bonitos de nuestro mundo. Aquí estoy para transmitir a todas las personas y dar fuerza a todas las personas que están en un proyecto de M-Goldex y para todas aquellas que van a adherir al proyecto, a que M-Goldex es una gran oportunidad para todos nosotros para salirnos de la situación donde nos estamos hoy en día. O que aconteció conmigo, no solo en la parte financiera, no solo en la parte personal, sino también en la parte sentimental. Tengo aquí a mi lado a mi compañera, que voy a pasar la palabra para ella. Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Karina Santos, sou de Lisboa e o que o Adrian acabou de dizer é que após a entrada da M-Goldex, portanto da parte dele, eu conheci numa apresentação que ele estava a efetuar na Ilha da Madeira e a partir daí a nossa vida mudou também a nível sentimental. Ou seja, nós apaixonámos um pelo outro e as coisas levaram, portanto, o seu rumo já há alguns meses e hoje estamos juntos e tal como nós já existem também vários casais na M-Goldex, portanto o que nós dizemos é que para além de termos uma hipótese também mudar a nível profissional, também podemos mudar a nível sentimental, portanto, força para todos. Obrigado. Obrigado.